meu povo, vamos a mais uma aula de matemática do ensino fundamental 2. Eu sou o professor Aldemir Malveira e nós temos o seguinte para hoje, aula de número 52, área de figuras planas, né, o nosso objeto de conhecimento, área de figuras planas, que seria a área do círculo e comprimento de sua circunferência detalhamento, resolução e elaboração de problemas que envolvam medidas de área, de figuras geométricas, utilizando expressões de cálculo de área, que seriam quadriláteros, triângulos e círculos, em situações como determinar medida de terrenos. Vamos à nossa aula. Na nossa aula de hoje, nós temos a questão da aplicabilidade do que seria todo um repertório que envolve, que envolve na realidade, a circunferência e o círculo. Lembrando que Dependendo do que você esteja fazendo, você tem que estar atento se você está diante de um problema que envolve circunferência e seus elementos e o círculo. Lembrando que essas coisas elas é, são coisas diferentes, certo? Retomando a isso, a circunferência ela é um conjunto finito de pontos que estão equidistantes de um centro. Porém, quando você tem esse conjunto de pontos que estão equidistantes de um centro, automaticamente se cria, né? Se constrói uma região interna. Essa região interna é chamada de círculo. Beleza? E o círculo, ele possui área. A circunferência possui comprimento então vamos iniciar as aplicabilidades sobre esses, essas duas, essas duas é, digamos assim, posicionamentos e figuras geométricas. Beleza? Me acompanha, me segue, vem comigo, olha lá. Então nós temos resolução de problemas envolvendo círculo e envolvendo circunferência. Problema 1. Um, determine o raio beleza então nós queremos determinar o raio de uma circunferência que possui diâmetro igual a 20 centímetros então lembrando o que que vem a ser o diâmetro o diâmetro ele é ó, um segmento de reta que vai de um ponto ao outro suponhamos aqui pontual, A ó, Vai, foi do ponto A ao ponto B, só que ele passa pelo centro. Automaticamente, ele tem que passar pelo centro. Então, quando você tem uma circunferência e você traça um segmento que vai de um ponto ao outro passando pelo centro, olha, você diz que você está diante de um diâmetro. Então vamos determinar este raio. Para nós determinarmos este raio, nós temos o seguinte: olha lá, nós vamos então né, verificar o seguinte: o que, que é o diâmetro? Então, olhe para este desenho aqui. Ó. Então, aqui eu tenho uma circunferência, eu vou traçar aqui um ponto A, escolher um ponto A e vou escolher um ponto B. E aqui o meu centrão, olha, esse ponto ele passa bem no centro, beleza? o diâmetro na realidade nós sabemos que de A a O, de A ao centro, eu tenho um raio. de O a B, ó, de O a B, eu tenho outro raio. portanto, olha, o segmento AB, né? ele Simplesmente, olha, passando pelo centro, ele é igual ao diâmetro. Se ele é igual ao diâmetro, que é representado, então, pela letra D, ele nada mais é do que duas vezes o raio. Então, olha, para se calcular o diâmetro, que é representado pela letra D, ele é duas vezes o raio. É essa relação. Que faz com que você encontre o valor do diâmetro. Ora, na nossa situação problema, ele está dizendo que esse diâmetro ele mede 20 centímetros. Então, se esse diâmetro mede 20 centímetros, o nosso D é igual a 20 centímetros. Ora, então eu vou ter a seguinte situação: olha, substituindo, né? O 20 em D, nós temos, olha, 20, certo? Igual a 2R, olha, e com isso nós vamos encontrar o quê? Nós vamos encontrar o raio, beleza? Então nós estamos diante de uma equação, 20 igual a 2R, onde a minha variável é R. Isso aqui é a mesma coisa que 2r igual a 20. Só para facilitar é, o nosso problema, eu simplesmente inverti. É a mesma coisa, está aqui. O que está me dizendo que é a mesma coisa? Aqui, olha, a igualdade. Tanto faz eu trabalhar desse jeito aqui, 20 igual a 2r, como 2r igual a 20. Com isso, nós vamos, então, olha, o 2 está multiplicando, ele vai passar dividindo. Portanto, o raio aqui ele é igual a 10 centímetros. Então, nessa situação problema, onde o diâmetro, né? Está bem aqui, ó. O diâmetro ele era igual ó, a 20 centímetros, nós determinamos, olha, 10 com 10, olha, determinamos o raio. Por quê? Porque o diâmetro ele é duas vezes o raio. Beleza, meu povo? Então, observando, olha, quais são os elementos que eles fazem parte da circunferência? Quando nós temos a circunferência, que é esse conjunto finito de pontos que são equidistantes, ou seja, que estão à mesma distância de um centro, nós podemos ligar um ponto ao outro passando pelo centro quando você traça esse segmento você tem um diâmetro então o diâmetro é duas vezes o raio certo nós temos também só um pedacinho que é do centro a qualquer ponto isso é o r o raio e nós temos um outro elemento certo que nós não vamos abordar nesse encontro de hoje que é qualquer um segmento de reta que vai de um ponto ao outro que não passa pelo centro este elemento é chamado de corda. Beleza? Então, agora nós determinamos, né? então, dado uma circunferência de diâmetro igual a 20 centímetros, estava sendo solicitado quanto era o seu raio. E nós vimos que, como o diâmetro é igual a duas vezes o raio, então, substituindo, 20 igual a 2R, R, o 2 passa dividindo, ficamos então com 10, 100. Beleza, meu povo? Vamos continuar. Vamos para a aplicação 2. Na aplicação 2, nós temos o seguinte: ó. Para organizar o fluxo de veículos no trânsito, muitas vezes os engenheiros e projetistas utilizam rotatórias ao invés de semáforos. Solução que pode ser mais eficiente em muitos casos. Em uma rotatória, o segmento que liga o meio da pista em dois extremos é de 100 metros. Olha só, em uma rotatória, o segmento que liga o meio da pista em dois extremos é de 100 metros um motorista que completar uma volta percorrerá dados utilize π igual a 3. Então aqui nessa situação problema nós temos a palavra rotatória, certo, ó, Então, o que, que seria uma rotatória? Rotatória nada mais é do que o que ó? Uma Circunferência, meu povo, tá aí, olha. Rotatória é uma circunferência, certo? Para as pessoas que dirigem, isso aí já tá bem claro. Elas inclusive chamam a rotatória de uma bola, né? O motorista vai dizer, eu cheguei na bola. A bola, então. Ela é uma rotatória e, sinônimo para rotatória, em matemática, a rotatória é a circunferência. O que que diz mais essa situação problema? Essa situação problema ela diz que um ponto ele passa pelo centro indo um, ligando um ao outro e o tamanho é de 100 metros. Que, qual é a ideia que está por trás disso? Ele está nos dizendo que em uma circunferência o diâmetro vale 100 metros. Aí você constrói a rotatória, que é uma circunferência, e insere essa informação. Então vamos continuar a tratar este problema. Então está aqui, ó. Muito bem, então eu vou, está aí a rotatória. Então eu vou desenhar, né, novamente, ó. E aí, ele diz que foi de um ponto até o outro da rotatória, certo? Isso daqui é a origem, tá aqui ó. E esse tamanho aqui, ó, que vai de A até B passando pelo centro, ele é de 100 metros. Olha só, tá aí ó, 100 metros. Como nós já sabemos que tá passando pelo meio, então eu tenho o que? Eu tenho o de âmetro, beleza? Ora, se eu tenho diâmetro, então eu já sei que eu tenho D igual a 2R. Olha só, pessoal, então D igual a 2R. Mas quem é o diâmetro? O diâmetro nada mais é do que 100 metros. Então, substituindo, olha... 2R por ser uma igualdade, igual a 100. Olha, trazendo para cá, já vamos determinar o raio. Olha, o 2, ele está multiplicando, então ele desce. 100 dividido por 2, o meu raio é então de 50 metros. Ou seja, eu achei um pedacinho aqui, ó. isso me interessa. Por quê? Porque aí, olha só, o, nesse nosso, nessa nossa situação-problema, ele diz exatamente o seguinte: olha o que, é que ele pede. Um motorista que completar uma volta percorrerá. Opa! Esse motorista vai então dar um giro nessa bola. Ou, em outras palavras, ele vai dar um giro nessa rotatória. Se ele vai dar um giro nessa rotatória. Então, nós temos que calcular o comprimento da circunferência. Beleza, meu povo? Então vamos lá. Mas o comprimento de uma circunferência é dado pela fórmula 2 vezes o pi vezes o raio. Ora, ora, o raio aqui, ó. Nós acabamos de descobrir. O pi, o problema está dizendo que ele tem que ser 3. Então, esses são os dados, Olha, o meu r vale 50 metros. O pi que é nessa nossa situação, ele pede que seja adotado igual a 3, certo? Lembrando que o pi ele é um número irracional. Ele é 3,14 e um monte de número, uma infinidade. Mas a situação problema ela pode te direcionar. Ela pode dizer: adote pi igual a 3, como está sendo esse caso? Então você vai pegar exatamente o que ele está dando. Outros problemas, às vezes, pede para nós adotarmos 3,14. E outros problemas não vem dizendo nada. O que, que eu aconselho quando isso acontecer? Que você não mexa no valor de pi, então trabalhe com pi, ou seja, utilize a letra. Então vamos continuar com esta resolução aqui. Me segue. Olha lá. Então muito bem, queremos calcular né, a volta que esse motorista está dando nessa rotatória. Então agora só é substituir, ó. Substituindo, eu vou ter então a 2 vezes 3 e vezes 50. Então aqui ó, o comprimento vai ficar 2 vezes 3, 6. 6 vezes 50. Vamos fazer a continha aqui no nosso borrão, aqui do lado. É bom que fique tudo aqui: ó, 50 vezes 6. 6 vezes 0 é 0, 6 vezes 5 é. 30, ou seja, o comprimento equivale a 300 metros. Ou seja, um motorista que completou né, a volta todinha nessa rotatória, ele andou 300 metros. Beleza, meu povo? Vamos continuar com as aplicabilidades sobre a circunferência e sobre o círculo. Lembrando que circunferência ela tem comprimento e o círculo tem área. Me segue, vamos para a próxima, beleza? Na próxima, problema 3: ó. Um círculo. Opa! Agora olha. Um círculo possui raio igual a 6 centímetros. Olha lá. Raio igual a 6 centímetros. Determine sua área. Então, vamos lá, de novo, meu povo. Ó, eu vou ter que traçar a circunferência. Por quê? Porque está sendo dado o raio. E o raio é igual, está aqui o raio. Ó. O raio é igual a 6 centímetros. Né? Isso é que a situação está trazendo. Beleza? Por que, que eu tracei primeiro a circunferência? Porque ele está falando, ou, ou seja, está sendo solicitado que você encontre a área do círculo, conhecendo o raio. Só que para nós termos o círculo, obrigatoriamente primeiro eu traço a circunferência. E o que, que é a circunferência? É um conjunto finito de pontos que estão equidistantes de um centro. O professor Demi foi lá, fez a, a, traçou toda essa, essa linha, né? essa, essa envoltória aí, para mostrar que agora o que está sendo pedido para nós é a área dessa situação, ou seja, a região interna. Então, me segue. Tá aqui, ó. Então, o que eu quero calcular é o que está aqui dentro, olha, que eu estou achurando de verde. Beleza? Então, eu quero calcular isso aqui com esses dados. Então, isso aqui é a área do círculo. Beleza, meu povo? E automaticamente, para nós calcularmos a área do círculo, certo? Ó, para calcular a área do círculo, nós vamos lembrar da relação. Ó. A área do círculo, ela é pi vezes o raio ao quadrado, certo? Que é essa região que está aí. Então, eu já tenho o raio, então, só é substituir, ó, pi vezes... O raio ao quadrado, ó. isso aqui vai nos dar pi vezes 36, porque que é 6 ao quadrado. Ora, como isso aqui é uma letra em álgebra, primeiro vem o coeficiente, depois a letra, então 36 pi centímetros ao quadrado, por se tratar de uma área. Observe que nessa situação problema, certo? Nessa situação problema, não foi dado o valor de π. E aí eu volto ao conselho que eu falei anteriormente: quando não foi da, não for dado, não mexa, trabalhe com π. Você só vai mexer no π quando o problema disser: o π é você deve adotar 3,14. o pi você deve adotar é, um valor de 3 como foi o, o aplicação anterior. Mas aí você pode me perguntar professor e se eu quiser adotar eu posso pode? se você quiser adotar não tem problema nenhum como por exemplo, eu vou resolver esse mesma esse mesmo problema o pi sendo igual digamos a 3. certo? Porque eu posso trabalhar com o um valor aproximado para pi. É claro que eu estou aí por falta, né? Porque eu estou tirando é muito. Como eu poderia trabalhar com ele igual a 3,14 utilizando duas casas? Mas eu volto a dizer: você é livre. Quando não vier, não mexa. Deixe em forma de letra. Somente o π que você não está errando. Está correto. A resposta é aceitável. Mas eu vou resolver para você. Olha só, me segue aqui. Então vamos supor, a mesma situação aqui, ó. Será agora, vamos adotar, ó, resolvendo adotar o π valendo 3,14, olha. Então vamos calcular aí a área, certo? Então, para calcular a área, já sabemos que é π vezes r ao quadrado. Então lá vai, ó, A área, como é que vai ficar? 3,14 vezes 6 ao quadrado primeiro resolve a potência Olha só então essa minha área vai ficar 3,14 vezes 36 e agora é só é fazer a conta lá vem a conta aqui ó 36 vezes 3,14 vamos fazer essa conta.

Ele é 13, vai em 1, um, né? Então, olha quanto dá. Duas casas. Olha quanto ficaria essa área. Essa área seria de 113,04 centímetros ao quadrado. É uma outra resposta, pessoal. Então, você é livre, né? Quer mexer? Mexe. Aí, utiliza. Ou o que o problema tá, tá te dizendo para você utilizar, ou você pode escolher. 3,14. Ou a opção que eu aconselho é que trabalhe com PI, não mexa, beleza? Vamos continuar, vamos para uma outra aplicabilidade. Olha aqui, me segue. Nós temos o seguinte: ó, outra aplicabilidade. Ó. Problema 4: um parque de diversões está construindo uma roda gigante de 22 metros de diâmetro. Olha só, uma roda gigante com 22 metros de diâmetro. Uma estrutura de aço na forma de circunferência, olha, está sendo construída para fixar os assentos. Se cada assento está a 2 metros de distância do próximo e considerando, opa, esse problema pede para você considerar o pi, ó, o número máximo de pessoas que poderão brincar de uma só vez neste brinquedo... É. Então vamos lá, ó. certo? Então vamos ver aqui, vamos desenhar. O que é está que sendo dado? Já sabe que é a roda gigante, beleza? Então está aqui a minha roda gigante. Qual é o diâmetro dessa roda gigante? Que é esse segmento que passa pelo centro aqui. ó. O diâmetro é de 22 metros. Olha aqui, está aqui. Ó. Então, ó, ele está perguntando: uma estrutura de aço na forma de circunferência? Já fiz. Será construída para fixar os assentos. Se cada assento está a 2 metros de distância do próximo, e considerando π igual a 3, o número máximo de pessoas que poderão brincar de uma só vez neste brinquedo é. Opa, beleza, então vamos começar por aqui. Está sendo dado o diâmetro. O que é, que é o diâmetro? É duas vezes o raio. Esse diâmetro é 22, então substituindo. Ó, 22 igual a 2r, já sabe essa igualdade eu posso também trabalhar desse jeito, olha a mesma coisa por ser uma igualdade, então esse nosso R vai ficar 22, o 2 passa dividindo, olha quanto que é o raio dessa roda gigante, ela é de 11 metros, beleza? Muito bem! Então, agora eu tenho como calcular o comprimento dela, que eu preciso saber o comprimento dela. E para nós calcularmos o comprimento, certo? eu tenho aqui ó, o comprimento da circunferência. 2 vezes o π, vezes quanto? Vezes o raio. Está aqui o raio. Ó. E o π, o problema está pedindo para nós adotarmos igual a 3. Então, é isso que nós vamos fazer. Ó. Então, vai ficar 2 vezes 3 e vezes 11. 2 vezes 3 é 6. 6 vezes 11, 66 o que Metros é o comprimento dessa circunferência. Mas tem um adentro aí, né? Qual é o adentro, professor Aldemir? Tem a história da posição dos bancos. Ele quer saber quantas pessoas poderão brincar depois que essa roda for construída, sabendo que existe um espaçamento entre um banco e outro, ou seja... Ora, coloco um banco. Para colocar o próximo banco, é 2 metros. Para colocar o próximo banco, mais dois metros. Quer dizer, existe esse espaçamento entre esses bancos. Mas nós não temos o tamanho todo? Ora, se eu tenho o tamanho todo, o que, é que eu vou fazer, então? Pego esse tamanho todo e vou dividir por esse espaçamento. Então, vem comigo, ó. Pego o tamanho todo, né? Tamanho todo dessa circunferência. Conhece esse tamanho todo? 66, olha. Certo? Eu vou chamar de T. Tamanho todo, ó. TT. Pega o 66 e divide por 2, que é o espaçamento. Então, olha só. 66 dividido por 2, 33. O quê? Ó? Pessoas. Poderão brincar nesta roda gigante de uma vez só, beleza. Então, olha, nesse problema o que é que nós tivemos que fazer por primeiro? Primeiro pegamos o diâmetro, encontramos o raio, né? fomos saber o tamanho dessa roda gigante, que é o seu comprimento, né? o tamanho dela, o comprimento, beleza. E aí depois fomos para a questão das cadeiras, a disposição, né? Cada cadeira ela ia dispor 2 metros uma da outra. Com o tamanho todo, pega esse espaçamento. Está sendo perguntado quantas pessoas poderão brincar. Ora, 66 por 2, 33 pessoas poderão ocupar. Beleza? Vamos para o próximo problema. Me seguem, meu povo. Saulo comprou uma frigideira circular com diâmetro medindo 30 centímetros. Beleza? Muito bem. Para fazer uma receita, ele precisou saber o comprimento da circunferência dessa frigideira. Olha que é o comprimento da circunferência. Ela é circular. Então automaticamente eu tenho uma circunferência. Né? A frigideira é redonda. Ao realizar o cálculo, chegou à conclusão de que o comprimento correto da circunferência dessa frigideira é de e aqui ela está sendo pedido para nós usarmos 3,14. Qual é o comprimento dela? É 47,10 centímetros? É 90, é letra C: 94,2 centímetros, letra D 188,40 centímetros. Não sei, vamos voltar para retirar as informações. Primeiro ó, ele quer saber o comprimento. Se ele quer saber o comprimento, eu quero saber o comprimento da circunferência. Dois Vezes π vezes o R, então olha, precisamos primeiramente descobrir o raio, como é que nós vamos descobrir o raio? O raio nós vamos descobrir ó, através do diâmetro, certo? Por quê? Ó? Porque o diâmetro é duas vezes o raio, e quanto é o diâmetro dessa frigideira? Tá aqui o diâmetro. Ele é de 30 centímetros, aí eu venho para cá ó, de opa, de é 30 centímetros, ou seja, vamos já descobrir, ok 2r igual a 30, r é igual a 30, o 2 está multiplicando passa dividindo, então esse raio é de 15 centímetros, beleza? Muito bem! Se esse raio é de 15 centímetros, então agora vamos para o comprimento. Comprimento, então, ó, 2 vezes 3,14 vezes o raio, que é de 15 centímetros. Então, vamos multiplicar: ó, 2 vezes 3,14. Isso dá exatamente 6,28. Vezes quanto? 15 Beleza? Então vamos fazer essa continha rápida para então nós chegarmos à conclusão. 8 vezes 5, 40. Vai 4. 8 vezes 1, 8 e 4. 12. Pular 1. 2 vezes 5, 10. Vai 1. 2 vezes 1, 2 e 1, 3. Beleza? Pula 1, um, 6 vezes 5, 30, vão 3. 6 vezes 1, um, 6 e 3, 9. Então, eu vou ter 9, 4, 20. Duas casas aqui, ó. Deu 94,20, meu povo. Beleza? Então, vamos ver aqui. O que que deu? Tá aqui, ó. Opa! Letra C, meu povo. Muito bem, espero que vocês tenham gostado, e vou ficando por aqui.